Cumprimento com a paz do Senhor, amém? É bom estar na casa de Deus, queremos louvar o Senhor nesta tarde, buscar a sua face porque Ele está perto, amém? Sempre que nós o buscamos, nós o encontramos. Nesta tarde, vamos ver hoje dois capítulos, no capítulo 14 e no capítulo 16, uma promessa maravilhosa de Jesus, amém? Glória a Deus, porque Ele é aquele que nunca nos deixa sozinhos. Amém? Em todo o tempo Ele promete estar conosco. Nós vimos que Jesus ele começou a preparar o coração dos seus discípulos para a sua iminente partida. Ele estava, na verdade, chegando aos últimos momentos da sua vida terrena. Estava caminhando para a cruz do Calvário para pagar pelos nossos pecados, o justo tomar o lugar do injusto. Amém. E isso trouxe alguma apreensão. Agora o Senhor vai nos deixar, vamos ficar sozinhos? Como é que vai ser né, o nosso futuro? Então Jesus dá-nos aqui uma palavra tremenda de encorajamento. Vamos ler primeiramente em João, capítulo 14, e depois João, capítulo 16. Vamos ler a partir do cap... no capítulo 14, a partir do versículo 16, que nos diz assim. Amém? João 14, 16. Aleluia. Ele prometeu aos seus discípulos, e um discípulo é aquele que segue o seu mestre. Nós estamos seguindo o mestre dos mestres, amém? Estamos aprendendo com Jesus. Ele diz: Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Estamos aprendendo o Senhor. Então somos seus discípulos. Jesus diz aos seus discípulos: Diz a cada um de nós. E eu rogarei ao Pai, ele vos dará outro consolador para que fique convosco para sempre. O Espírito de Verdade que não pode receber, porque não vê nem o conhece, mas vós, vejam, tomem nota, antes do Pentecostes, Jesus faz esta declaração: Mas vós o conheceis, porque habita convosco estará em vós, não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. Agora capítulo 16 verso 7, capítulo 16 versículo 7 diz assim, amém, Jesus diz-nos assim, todavia digo-vos que vos convém que eu vá porque se eu não for o Consolador, não virá a voz, mas se eu for, enviá-lo-ei, e quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça, e do juízo. Do pecado, porque não creem em mim. Da justiça, porque eu vou para meu Pai e não vereis mais. E do juízo, porque já o príncipe deste mundo está julgado. Ainda tenho muito para vos dizer, que vos dizer, mas vós não podeis suportar agora. Mas quando vier aquele espírito de verdade. Ele vos guiará em toda a verdade, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir e me glorificará, porque há de receber do que é meu e vou há de anunciar tudo quanto o Pai tem é meu. Por isso vos disse que há de receber do que do que é meu. E vou lá denunciar, amém? Tudo quanto, tudo quanto o Pai tem é meu, por isso vos disse que há de receber que o que é meu, e vou lá denunciar, se referindo ao Espírito Santo. Querido Senhor, estamos nesta tarde mais uma vez diante da Tua palavra. É santa que ela própria é espírito e vida, que ela é poderosa, Senhor. E queremos nesta tarde que o Senhor possa nos desafiar, que o Senhor nesta tarde possa falar aos nossos corações. ó Pai Amado é no nome de Santo Jesus que nós declaramos, Senhor, que nós somos boa terra, Senhor, e que a Tua palavra, que é boa semente, irá frutificar em nossos corações, em nossas vidas amém, gloriosa promessa que o Senhor nos deixou amém, então Jesus dá-nos uma promessa maravilhosa e esta promessa é a dádiva do dom o dom significa uma, uma dádiva amém, do Espírito Santo amém, irmãos é a promessa do Pai mas também é a promessa de Jesus, amém, é a promessa que é falada como a promessa do Pai mas aqui diz no verso 7 do capítulo 6, 16 verso 7, é ele próprio diz: Todavia vos, vos digo a verdade que convém, vos convém que eu vá, porque se eu não for, os, o consolador não virá a vós, mas se eu for, agora veja: enviá-lo-ei, amém? Jesus envia, né? E eu quero, irmãos, e eu quero dizer nesta tarde, eu quero declarar nesta tarde: ele já. Enviou. Louvado seja o nome do Senhor. Amém? Jesus disse que era importante, que era conveniente que as coisas fossem desta maneira. Era conveniente que ele fosse, era conveniente que ele voltasse para o Pai. Amém? Aleluia! Para o Consolador poder vir até cada um de nós. No verso 16 do capítulo 14, ele diz, eu vou pedir, eu rogarei ao Pai, Pai, e Ele vos dará outro consolador. E tomem nota desta palavra, outro consolador. Amém? Mais, e que fique convosco para sempre. Jesus diz que, na verdade, o, o Espírito Santo é o outro consolador. Porquê? Porque naqueles momentos eles tinham Jesus, amém? Para o consolar. E João era perito, né? Em pôr a cabecinha né? no peito de Jesus, pelo menos na última ceia. Encontramos esta figura, amém, na verdade a descrição bíblica que João reclinou, na verdade baixou, na verdade colocou a sua cabeça no peito de Jesus. Amém, ele encontrava consolo em Jesus. Amém, ele encontrava conforto em Jesus. E meus amados e queridos irmãos, nós também podemos e temos, na verdade, comprovado que Jesus tem, na verdade, consolado as nossas vidas em todo o tempo. Na verdade, porque Ele prometeu não nos deixar. Ele prometeu não nos amparar. Temos sempre o amparo, amém, do Senhor. Agora, não, não em carne e osso, mas através do Seu Espírito Santo. Ele diz a palavra outro consolador. Esta palavra outro vem da palavra alus, que refere-se ao outro do mesmo tipo ou da mesma em essência. Amém? Então o Espírito Santo nós entendemos que é na verdade que é a terceira pessoa da Trindade Amém Pai Filho e Espírito Santo o Consolador o Paracletos aquele que acompanha aquele que oferece ajuda Amém e Jesus promete que ele virá na verdade é nosso auxílio como Jesus sempre esteve disponível para auxiliar todos aqueles que foram a ele de maneira nenhuma nenhum voltou na verdade para trás, na verdade, a não ser aquele que lembramos daquele jovem rico, na verdade, que simplesmente rejeitou o conselho de Jesus, mas todos aqueles que vieram a Jesus, na verdade, Jesus sempre tem alguma coisa para nos instruir, Jesus sempre tem alguma coisa para nos falar, Jesus sempre tem alguma coisa para fazer na nossa vida. Quando nós aceitamos, na verdade, a palavra de Jesus, quando nós aceitamos, na verdade, o toque de Jesus na nossa vida, amém? Nós vamos experimentar o auxílio do Senhor. Louvado seja para Sempre amém, Jesus. Na verdade, ele sempre auxiliou. E agora amém, ainda que ele vai para o Pai, ele foi para o Pai, ele deixou. Conosco, o Consolador, o Encorajador, a verdade, para nos encorajar naqueles momentos mais difíceis, mais tristes, mais, mais uh, azedos, mais amargos, mais sombrios da nossa vida, nós nunca estamos sozinhos. O Espírito Santo, o Consolador, o nosso Ajudador, Ele está sempre conosco, amém. É uma promessa que se tem cumprido, amém, na vida daqueles que já aceitaram Jesus como seu Senhor e Salvador, louvado seja o seu nome para sempre. Amém? Aleluia! Alguém disse que é impossível viver a vida cristã sem o apoio, sem a ajuda do Espírito Santo. Amém? Porque é Ele que nos auxilia, é Ele que nos ajuda em todo o tempo, louvado seja o seu nome para sempre. O próprio Senhor Jesus Cristo. Amém? Aleluia. Ele próprio, enquanto esteve entre nós, Viveu, na verdade, no poder do Espírito Santo. Amém? E o mesmo Espírito Santo que nos ajuda a possamos dar o fruto do Espírito. Olha, Lucas capítulo 4, versículo 1. Jesus faz este, uh, Na verdade, diz que ele, começando a o seu ministério, diz: Jesus, cheio do Espírito Santo, voltou para o Jordão e foi levado e foi dirigido pelo Espírito ao deserto, está-se referindo àquele tempo, na verdade, no início do seu ministério, mesmo aquele tempo de prova, 40 dias de junho e oração, ele teve ali o auxílio do Espírito Santo, louvado seja o nome do Senhor. Amém. No capítulo 4, Lucas, ainda mais à frente, no versículo 14. Na verdade ainda referindo-se na verdade, à profecia de Isaías 61, Jesus ele declara e podemos ver isso no dia a dia da vida de Jesus quando ele diz é, uh, Aleluia 4:18 O Espírito Santo é sobre mim, pois me ungiu a evangelizar os pobres, enviou-me a curar os quebrantados do coração. Amém. E Jesus declarou estava no verso 21 de Lucas 4. Amém. Hoje cumpriu-se a Escritura, amém, em vossos ouvidos. Lucas 4,14 diz: Pela virtude do Espírito Santo voltou Jesus para a Galileia e a sua fama correu por todas as terras em redor. Amém. Como funciona o Espírito Santo? Como é que começa o nosso relacionamento, a nossa relação com Ele? Amém. Então o Espírito Santo ele entra na nossa vida no momento da nossa conversão, no momento em que se dá o novo nascimento. Amém? Porque até então, amém? Aquilo que é santo não pode habitar. Amém? É algo que é corrupto, é algo que é compuscado, algo que está sujo, algo que está imundo. Mas a verdade é que quando nós entregamos a nossa vida a Jesus acontece um milagre tremendo. Amém? Jesus, Amém, Ele nos purifica de todo o pecado, Amém. Os nossos pecados, Amém, são na verdade transferidos, na verdade são imputados a Jesus Cristo, Amém. E mais ainda, dois mil anos depois, Amém, quando nós aceitamos Jesus como nosso Senhor e Salvador, reconhecendo que somos pecadores, Amém, Aleluia, o que acontece? O milagre, há dois mil anos atrás, em que Ele foi à cruz do Calvário e pagou pelos nossos pecados, Amém. Aleluia. Agora o, o, o efeito do Calvário vem sobre a nossa vida, porque o efeito do Calvário é salvação, o efeito do Calvário é vida eterna, o efeito do Calvário é perdão, o efeito do Calvário é, na verdade, uma nova vida sobre aqueles que aceitam Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador. Amém? Então quando nós aceitamos Jesus como nosso Senhor e Salvador, o Espírito Santo vai encontrar em nosso coração um coração limpo, um coração na verdade purificado, então ele habita em nós. Louvado seja o nome do Senhor. Amém? A Bíblia diz que não há mais condenação. É Paulo quem diz no capítulo 8, Romanos, versículo 1, não há mais condenação para aqueles que está em Cristo Jesus, que não anda mais segundo na verdade a carne. Ou Segundo o pecado, mas agora, amém, ele vive segundo o Espírito. O Espírito Santo habita em nós. O Espírito Santo, na verdade, vem morar em cada um de nós. Louvado seja o nome do Senhor! Aleluia! E lá também em Romanos 8,16 começa uma obra, amém, porque diz que o Espírito Santo, amém, testifica com o nosso homem interior, testifica com o nosso Espírito que agora somos filhos. De Deus, Amém. Veja o que este milagre, Amém. Somos limpos, somos purificados, somos transformados, Amém. Passamos de, da categoria de criaturas de Deus para filhos de Deus, Amém. Porque filho de Deus é somente aquele que aceita Jesus Cristo. Diz que ele veio para o que era seu, os seus não receberam, mas a todos, incondicionalmente, seja quem for. Todos judeus e gentios todo aquele que, na verdade, aceita Jesus. Amém? Ele, ele nasce de novo. Amém? Ele é tornado filho de Deus. Amém? E este, este novo nascimento, diz lá João, no capítulo 1, e verso 13, não é do, da força da carne, não é da vontade da carne, mas é obra do Espírito Santo na nossa vida. Nascemos de Deus, nascemos para uma nova vida. O Espírito Santo agora entra na nossa vida. Aleluia! Começa a guiar, começa a consolar, como diz aqui no versículo uh, capítulo 16, versículo 13. Quando vier o Espírito Santo de verdade, Ele vos guiará em toda a verdade. Amém? O Espírito Santo começa a guiar a nossa vida, começa a revelar a Palavra de Deus, porque Ele não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e anunciará também do que há de vir. Daí também a consciência do crente que, na verdade, a pessoa que que entrega a sua vida a é Jesus, há uma consciência de algo que está para vir. Amém? Há uma consciência que temos de estar preparados para essa vinda, amém? Jesus disse, não tenham medo, capítulo 14, não se perturbe o vosso coração, credes em Deus, crê também em mim, na casa do meu pai há muitas moradas, eu vou preparar o lugar, ele foi à frente, amém? Ele foi preparar o lugar, mas ele faz uma promessa, que ele há de vir outra vez, para buscar os seus filhinhos, para buscar a sua igreja, e o apóstolo João diz que quem nele tem esta esperança purifica-se a si mesmo, assim como ele é puro, Louvado seja o nome do Senhor, aleluia. Glória a Deus, amém. Então, o Espírito Santo ele testifica agora com o nosso interior, amém, que nós somos salvos, que nós somos filhos de Deus. Isto é, na verdade, algo maravilhoso, porque é uma âncora na nossa vida, é uma segurança na nossa vida, amém. Ele está conosco, amém, e até nos ajuda as nossas fraquezas, ele ajuda a dar-nos dar testemunho de Jesus. E muitos de nós temos ficado surpreendidos muitas vezes em situações inesperadas. E, e, e conversa, puxa-conversa, e damos por nós a falar das coisas de Deus, a falar de Jesus. E, e muitas vezes ficamos, mas como é que eu falei aquilo? Como é que eu nem, nem estava a pensar a falar? Como é que foi? É porque o Espírito Santo habita em si, amém? É porque o Espírito Santo agora está usando cada um de nós, amém? Aleluia! Porque ele, na verdade, Ele habita, ele dirige, guia, ele guia a nossa vida, amém? Louvado seja o nome do Senhor, mas a obra do Espírito Santo podemos dizer assim, ela começa na verdade muito antes ainda, amém? A obra do Espírito Santo começa ainda antes de nós aceitarmos Jesus como nosso Senhor e Salvador, porque Ele diz aqui a Escritura. Amém? É, é obra, podemos dizer que a conversão, na verdade, já é a obra do Espírito Santo na nossa vida. Porque diz no versículo 8: quando Ele vier, Ele convencerá o mundo do pecado, da justiça e do Juízo. Amém. O Espírito Santo ele começa esta obra. Amém. Ele, ele, ele começa, na verdade, esta obra começa trabalhando, ele começa falando o nosso coração, ele começa a mostrar, na verdade, o nosso estado. Amém. Uh, ele convencerá o mundo. O mundo fala das pessoas que estão longe de Deus, que ainda não estão convertidas ao Senhor, que vivem, na verdade, um, afastadas de Deus. Né? Uh, 1 João 5,19 19. João diz que o mundo, as pessoas do mundo, jazem no maligno. O que é que isto significa? Que as pessoas do mundo estão sob a influência do maligno, estão sob a influência de Satanás. Jazer significa, segundo o dicionário, estar prostrado, estar como morto, estar sepultado. Jazer significa estar prostrado, ó, ó, apoiado, né? está apoiado. E a Bíblia diz que o mundo está já no maligno, né? o mundo está na verdade sobre a influência do maligno, mas graças a Deus que o Senhor nos levantou quando nós estávamos prostrados muitas vezes sem forças, né? como, como mortos, como zumbis, como mortos vivos, sem esperança, sem alegria, sem na verdade sem, sem, um, sem paz interior. O Senhor tocou a nossa vida. Louvado seja o nome do Senhor. Então diz que o Espírito Santo, diz o verso 9, né? diz que Ele começa a trabalhar em nós. Ele conversa-nos, no verso 8, conversa-nos do pecado, da justiça e do juízo. Verso 9. Do pecado, porque não creem em mim. Amém? Do pecado. É? E sabe, um dos piores podemos ser assim, né? Alguém disse que um dos piores uh, pecados que nós podemos uh, cometer é exatamente o pecado da incredulidade. Aliás, Jesus fala muito, né, uh, sobre o pecado da incredulidade, né, irmãos, não crer, não rejeitar o Senhor, irmãos, podemos ver que é alguma coisa que entristece. Mas o Espírito Santo começa a convencer. Amém? O Espírito Santo começa a convencer. Amém? Da culpa. Na verdade, o Espírito Santo começa a trabalhar no nosso coração e mostrar, na verdade, que não há um justo nem um sequer. Ele torna, na verdade, Romanos 3,. Um 23, porque todos pecados e separados, instituídos, estão na glória de Deus, uma realidade na nossa vida, nós, como o um Espírito Santo, começa a nos incomodar e mostrar-nos a importância de nós nos acertarmos com Deus, confessando os nossos pecados. Amém? Ele também convence, na verdade, diz o verso 10, o Espírito Santo convence da justiça, né? porque eu vou para o meu Pai. E não me vereis mais. O que é que Jesus está falando, na verdade, sobre a justiça? A verdade é esta: né? é que um dia, amém, um dia, amém, o, o Senhor Jesus Cristo, na verdade, um, irá julgar, amém. E a verdade é que há um processo, né? A Bíblia diz que não há um justo, nem um sequer. Todos pecaram e ficaram separados. Da presença de Deus, né? Irmãos, a justiça, irmãos, porque mostra exatamente que sem Ele nada somos, sem Ele estamos irremediavelmente perdidos, Amém? Irmãos, e, e a Bíblia diz que a alma que pecar certamente morrerá, Deus é justo juiz, e a Bíblia, na verdade, ela, ela se cumpre, na verdade, mas sabe uma coisa, Jesus pagou as nossas injustiças, Amém? Jesus... Jesus levou sobre ele na verdade os nossos castigo, como diz o profeta Isaías, o castigo nos traz a paz, na verdade estava sobre ele e pelas suas pisaduras Fomos sarados na alma e também no corpo. Amém. Agora a justiça de Deus é imputada a cada um de nós e Deus olha para nós. Amém. Deus olha para nós quando nós aceitamos Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Não como mais injustos, mas como, na verdade, perdoados, como justificados, porque o sangue de Jesus nos tem purificado. Amém. E do juízo. A verdade é esta, irmãos, cada dia que passa, o dia do julgamento final está mais próximo. O dia da verdade uh, do juízo final está mais próximo. Irmãos, e, e também podemos perceber da urgência de nos acertar com Deus. Então, o Espírito Santo começa a trabalhar conosco. Põe a tua vida em ordem. Na verdade, o Espírito Santo começa a trabalhar. Conosco. Entrega a tua vida a Jesus, prepara-te para encontrar com o teu Deus, irmãos. A vida não está nas nossas mãos, a vida deve estar nas mãos do Senhor. Sabemos que uh, o diabo, nosso adversário, como diz o apóstolo Pedro, anda ao nosso redor a buscar quem possa tragar. Esta é a obra do diabo. Ele diz que anda a rongir como um leão a buscar quem possa tragar. João 10,10 .10 diz que o ladrão não vem somente para matar, roubar e destruir. Este é um assunto muito importante que o Espírito Santo começa a trabalhar na nossa vida. A urgência de nós pormos a nossa vida em ordem com Deus. A urgência de não adiarmos para o dia de amanhã, porque o dia de amanhã não pertence a nós. Então, se hoje ouvirmos a Sua voz, não possamos dizer não a Deus, mas possamos nos acertar com Deus. E esta é uma obra do Espírito Santo na nossa vida. Amém. Louvamos a Deus. Amém. Que Jesus pagou um alto preço, amém? Não foi com com coisas corruptíveis, como diz o apóstolo Pedro, com prato e ouro que o Senhor nos resgatou da nossa vã maneira de viver, mas Jesus, Ele próprio, Ele se entregou em nosso lugar, Ele levou sobre Ele a pena, a penalidade que nos era destinada a nós, Ele pagou as nossas culpas e a Bíblia diz-nos claramente, amém? Que agora não há mais condenação. Para aqueles que estão em Cristo Jesus. A minha pergunta nesta tarde é esta: A tua vida está na videira? A tua vida está em Jesus? Ou és uma videira solta? És um ramo solto da videira? O Senhor quer e o Senhor deseja transmitir-te vida e vida com abundância. Louvado seja o nome do Senhor. Amém? Então é maravilhoso saber que aqueles que já aceitaram Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador, agora pertencem ao Senhor, Amém? E agora tem recebido o Espírito Santo que está fazendo uma obra na sua vida, Amém? E o Senhor diz, se eu disse hoje ouvires a sua voz, não endureça. Quando o Espírito Santo fala a sua vida, não endureça, não diga não. Às vezes há coisas que parece que o Espírito Santo está trazendo ao nosso coração parece nos um bocadinho uh, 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 altos, né? Há alguns, há algumas uh, a às vezes está um pouco alta. Aquilo que o Senhor muitas vezes, uh, aparentemente pede de nós, é uma coisa que o nosso, uh, o nosso homem interior diz: "Ah, não, mas quem pode viver assim? Olhe, você precisa. Amém. De não de dizer ao Senhor, Senhor, ajuda-me. Amém. Sabe uma coisa? Às vezes nós como, como pais, nós nós <laughs> nós pomos uh, damos conselhos aos nossos filhos, fazemos desafios aos nossos filhos. Por vezes eles acham que nós somos muito chatos. Por vezes eles acham que a gente, a gente não quer a sua alegria, não quer a sua felicidade, né? Mas nada disso. Muitas vezes os desafios que nós colocamos aos nossos filhos é porque queremos o melhor para eles. Amém? É porque queremos o melhor para eles. Amém? E às vezes hum, parece que, que eles não conseguem. Mas sabe? Mas sempre estamos prontos para lhes dar uma mãozinha. Amém? Assim ser é o Senhor conosco, aquilo que Ele nos desafia sempre para o nosso bem, os mandamentos do Senhor não são pesados, Ele vai nos ajudar. Amém? Ele vai nos ajudar, Que aquilo que Deus pede de nós, Ele vai nos ajudar a pôr em prática, porque Jesus predispôs a ajudar-nos. Sem mim nada podeis fazer, então ligados a Ele, nós vamos conseguir em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. É maravilhoso, irmãos. O Espírito Santo já está na nossa vida, mas eu desafio também, há um desafio de Deus para cada um de nós, amém? Para que nós possamos viver uma vida cheia do Espírito Santo, amém? Todos nós que já aceitamos Jesus como Senhor e Salvador temos recebido o Espírito Santo, ele está trabalhando em nós, ele está mostrando a cada dia, amém? Ele está nos corrigindo, ele está nos aperfeiçoando, ele está nos levando ao bom caminho, amém? Possamos ser dirigidos pelo Senhor, mas eu quero dizer, irmãos, que, irmãos, uh, ainda que haja uma motivação muito boa, os discípulos tinham uma motivação maravilhosa da parte de Jesus para fazer a sua obra. Se eu disse ir por todo o mundo para o evangelho a toda a criatura, amém? Façam a obra. Se eu disse façam a obra, amém? Mas sabe, eles sentiam-se limitados. Eles sentiam-se, na verdade, um pouquinho como que medrosos. É? Então, até quando Jesus ressuscitou, eles estavam escondidos num, num cenáculo, numa casa. É? Oito dias depois, ainda lá estavam bem escondidos, mas no momento em que eles foram cheios da presença do Espírito Santo, eles ganharam uma ousadia tremenda, uma força interior tremenda. Para dar testemunho do Senhor. Amém. Nós temos o desafio de ser fiéis a Deus. Amém. Nós já temos o Espírito Santo em nós, mas eu quero dizer nesta tarde que o Senhor quer derramar abundantemente do seu Espírito sobre a nossa vida. Amém. Efésios 5, 18 diz assim: E não vos embriagueis. Com o vinho que produz, ou que há contenda, mas em do Espírito. Amém? É uma ordem para cada um de nós. Em do Espírito. Amém? Quando Paulo chegou, na verdade. A Éfeso, havia um grupo de cristãos, havia um grupo de pessoas que já confessavam Jesus como seu Senhor e Salvador. Eles já tinham sido batizados no batismo do arrependimento, não é? Apolo tinha passado por ali, tinha os tinha batizado e ele pergunta-lhes assim, vocês já receberam o Espírito Santo? E eles simplesmente, não, não percebemos nada disso, ainda não ouvimos falar. Então Paulo impôs-lhes as mãos e orou por eles e eles foram cheios com ousadia, com um poder para Tremendo para poder fazer a obra de Deus. Amém? Irmãos, é um desejo e é uma ordem ao mesmo tempo que o Senhor tem para cada um de nós. Eu deseja que os seus filhinhos possam abundar, serem cheios do Espírito Santo. Mas é uma ordem também para nós podermos fazer a nossa parte. Amém? Buscar ao Senhor. Lucas 24, verso 49, ele disse: Eis que sobre vós envio a promessa do meu Pai, ficai porém na cidade de Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. Amém? Encontramos esta promessa no Antigo Testamento várias vezes. Provérbios 1, 23 diz assim: Convertei-vos pela minha repreensão, e eis que derramarei sobre vós o meu espírito e vos farei saber as minhas palavras. Amém. Esta é a obra do Espírito Santo. Amém. Isaías 44:3, porque derramarei água sobre o sedente e corrente sobre a terra seca, derramarei o meu espírito sobre a tua posteridade e a minha bênção sobre a tua Descendência, chegamos a Joel capítulo 2 verso 28 e 29, e acontecerá depois que derramarei do meu espírito sobre toda a carne, e vossos filhos e vossas filhas profetizarão, e os vossos anciãos terão sonhos, e os vossos mancebos terão visões, e também sobre os meus servos e sobre as minhas servas naqueles dias: veja, derramarei, amém, do meu e espírito, algo tremendo. Amém? Quando Jesus começou o seu ministério, João Batista pôde fazer esta declaração, Mateus 3,11. Eu, na verdade, vos batizo hum, com água na base do arrependimento, mas aquele que vem após mim é mais poderoso que eu, que nem eu sou digno de levar-lhe ou desatar as suas alpacas. eu vos batizará com Espírito Santo e com fogo, Amém. É promessa do Pai, é uma promessa verdadeira porque se cumpriu no dia de Pentecostes e nos demais dias seguintes, Amém. Podemos ver na verdade o livro dos Atos Apóstolos, alguém chamou o livro dos Atos do Espírito Santo, Amém. Aleluia, momentos maravilhosos. Um, que era em Cesareia, lá na casa do Cornélio, que eram outros lugares, na verdade, onde, na verdade, o Espírito Santo encheu aquelas vidas, na verdade, e nós precisamos. Amém. É uma promessa para estes tempos também. Não foi somente lá para o passado. Não há que ter, na verdade. Viver, na verdade, na sombra do passado, na verdade, dizendo simplesmente foi alguma coisa que aconteceu no passado e que Deus não quer fazer hoje. Amém? Deus quer fazer hoje. Já temos o Espírito Santo porque aceitamos Jesus como Senhor e Salvador. Ele veio fazer morada em nós, mas ele quer trazer um derramamento. Amém? Mas esse derramamento tem que ser buscado. E eu quero ler ainda, eu queria que projetasse aqui Atos 2, 17 e 18, por favor, porque é muito importante ver estes dois versículos. Na verdade, porque é uma repetição, é verdade, Joel, mas é uma, há uma coisa tremenda que nós precisamos, diz assim, e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor. Derramarei do meu espírito sobre toda a carne, e os, meus, e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, e os vossos mancebos terão visões, e os vossos anciãos terão sonhos, e sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu espírito naqueles. Dias, amém. Esta promessa, amém. Diz que será para os últimos dias, amém. Últimos dias, na verdade, podemos ver se há dois mil anos atrás eram últimos dias, agora, mais perto desses últimos dias, nós estamos, amém. E diz que esta promessa é para todos aqueles que são nascidos de novo, amém. Diz exatamente uh, verso 39. Ainda, por aí 29, 39, por favor. Veja agora. Porque a promessa vos diz respeito a vocês, a vós. Veja, ponha aí, faz favor. Porque a promessa vos diz respeito a vocês que estão aqui, estão me ouvindo. É Pedro quem prega, é Pedro que lá em Jerusalém está anunciando, esta promessa é para vocês, como foi para nós que estávamos no cenáculo, estes 120 irmãos que tivemos durante estes 10 dias a buscar, nós recebemos, mas vocês também podem receber, porque a promessa é para vós, também é para os vossos filhos, ou seja, na verdade, a geração seguinte a todos que estão longe, não somente em Jerusalém, não somente na, na Judeia, não somente, na verdade, na, naquela terra, na verdade bíblicas, mas em qualquer parte, amém? Em qualquer parte geograficamente, mas eu quero dizer, irmãos, também em qualquer parte, aleluia, também uh, no sentido uh, cronológico, porque porque essa promessa não é restrita aquele tempo. Diz, é para tantos quanto Deus, nosso Senhor, chamar. Irmãos, quem está aqui nesta tarde foi chamado pelo Senhor. Amém. Quem está aqui nesta tarde foi chamado por Jesus, que aceitou o convite de Jesus. Amém. De o seguir. Aleluia. Então esta promessa é para ti também. Amém. Simplesmente. Temos que crer e temos que buscar. Há pessoas que vivem conformadas. Não é? Há pessoas que vivem conformadas. Amém. Mas eu quero que. O Senhor quer que nós não sejamos conformados. Deus quer que nós sejamos ousados. Amém. Amém. Possamos ser ousados. É. Vamos ser conformados com a Sua salvação. Amém. Estão satisfeitos. Alguém disse que vivem do síndrome dos três S's. É? Como é que é? Salvo, satisfeito e sentado. Vem no culto. Amém? Graças a Deus. Ou assiste lá em casa. Ah, oh, pastor, estou ali. Está ali no quê? Está ali no smartphone. Está ali, <laughs> tá ali no tablet tá a assistir o culto. Amém? Oh, mas pronto. Ok. Há pessoas doentes. Ok? Estou a falar para vocês. Estão assistindo agora. Amém? Tem desculpa, uh, e uma boa desculpa. Há, há pessoas que estão enfermas, há pessoas que. Não. Mas eu quero desafiar aqueles que estão lá em casa. Amém. Estou a desafiar aqueles que estão lá e, e, e não estão sentindo a necessidade de congregar. Amém. É importante, com bom e com suave, é que os irmãos vivam em união. Amém. Eu desafio para estar conosco no próximo culto presencial. Amém. era aqui em Vendas Novas, quer em Monte venha. Amém. Venha para estar conosco. Venha para receber um abraço. Venha para celebrarmos ao Senhor juntos. Diz que quando o povo de Deus o busca, se que o Senhor se move no meio do louvor do seu povo, Amém? Irmãos, há que buscar, Amém? Há que buscar, Aleluia, louvado seja o nome do Senhor, Amém? Irmãos, desperte. -se. Jesus disse: Se alguém tem sede, venha a mim e beba. E claramente, João 7, 37 em diante está-se a referir ao Espírito Santo, Amém? Se alguém. Quer e sente sede, precisa, na verdade, experimentar Deus de uma forma mais viva na sua vida. Comece a buscar a presença do Espírito Santo. Vamos ficar em pé. Comece a buscar. Eu sei, amém. Temos aqui irmãos e respeitamos, na verdade, toda a vossa linha teológica. Amém, nem queremos ofender nas vossas convicções, nos vossos fundamentos teológicos, mas temos esta esta matriz entre nós, amém, que não podemos deixar de anunciar e despertar os vossos corações para buscarem a Deus, amém? Para buscarem, experimento, amém? Eu não quero, hoje não vou, não vou convidar ninguém a vir aqui na frente, amém? Não vou impor as mãos sobre ninguém, poderia o fazer e tenho liberdade para o fazer, como pastor, como autoridade desta igreja, amém? Mas quero que vocês, quero vos despertar, para que vocês, no vosso tempo com Deus, vocês lá no vosso, no vosso momento vocacional, Tu e Deus, Deus e tu, vocês possam pôr Deus à prova, possam, na verdade, entrar no momento de buscar, amém? Por se calhar aqui você vai dizer, ah, foi emoção, mas eu tenho conhecido, tenho, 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 na verdade, tenho convivido com irmãos e irmãs que têm experimentado este enchimento. Amém. No momento, a sós com Deus. No seu momento, a sós com Deus. E eu quero dizer, irmãos, são momentos tremendos. Se nós predispormos a buscar o Senhor. O Senhor diz, se alguém tem sede, venha a mim. Amém. Aleluia. Esteja na presença do Senhor. Desliga o seu celular. Desliga o seu telemóvel. Não é verdade que alguns fazem o seu momento, momento devocional com o telemóvel. Eu tenho, há a dia para estar com o telemóvel. Amém. Há dia que tem um louvorzinho e faz o seu devocional com Deus, mas sabe, há dias para desligar tudo, desligar tudo, amém? E, e buscar do coração o Senhor, e, e chorar na presença de Deus, e se tiver, se tiver liberdade para gritar na presença de Deus, faça, clama a mim clamar é gritar, amém, Este não assusta o vizinho, está bem? Lá para o campo, fale com Deus, busca Deus do coração, porque Deus não vai ficar insensível ao seu clamor, Deus não vai ficar insensível à sua petição, sabe o que é que Jesus disse? Amém, aleluia, Lucas 11, verso 9, eu vos digo a vós, Pedi e dá-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abris vos -á. É um momento de busca, é um momento de buscar, é um momento, na verdade, de bater para que Deus possa abençoar. E no verso 13, na sequência deste, deste desafio que o Senhor faz para que nós possamos buscar. Vocês, sendo maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, Quanto mais, quanto mais dará o Pai Celestial, o Espírito Santo, àqueles que lhe pedirem. Amém? Oh, busquem ao Senhor, busquem ao Senhor, porque o Senhor quer derramar, o Senhor quer encher, o Senhor quer que você possa fruir. Amém. Aquilo que vem aí, ele diz que rios de água viva fluirão do seu vento. Amém. Deus quer trazer entusiasmo à sua vida. Se a sua vida está monótona, Deus quer mudar esse quadro. Deus quer que você seja uma pessoa entusiasmada com a vida, entusiasmada com Deus. Amém. Oh,